quinta ao vivo. E voltamos aqui nesse bate-papo edificante desde 2009. Glória a Deus, né? E hoje, casal abençoado aqui de Caçapava do Sul, o Zé Mari, nós falamos de assuntos bem atuais, bem do dia a dia, né? E assim, Mara, dentro desse processo, né, de disposição, tu vê, você comentou algumas coisas recentes agora, né? Como é que você vê, né, quando as pessoas estão vivendo isso e passando por isso, o que, que elas podem fazer para passar isso, essa coisa da ira, essa coisa da... Eu acho que primeiro, eu sempre soube que eu era irada. Assim, a gente sabe que tem, né, picos, assim, que a gente se ira, assim, né, mais fácil. E a gente vê, assim, ó, que na palavra também diz, e várias vezes já olhei aquela palavra, né, irai-vos e não pequeis, não deis lugar ao diabo. Mas eu creio que tem um dia específico na nossa vida que Deus, ele olha e diz assim, bom, hoje eu vou quartear esse demônio do... Amém. Da ira, né? Ou da amargura, ou seja qual for. E eu acho que naquele dia, assim, eu lembro que eu saí de casa, assim, pensando assim, bom, eu não vou para mais um para me receber, né? Só me sentar lá. Mas que eu orava, assim, internamente para que Deus pudesse fazer uma obra grande dentro de mim, né? Para que eu pudesse sentir, não fosse só mais uma mensagem, né? E aí eu lembro, assim, que quando o irmão começou a falar, e ele falou, né, que ia comentar sobre a ira, eu lembro que eu comecei a diminuir a sensação que eu tinha, que eu tava ficando pequena. E parecia que só tinha eu, né, e o ministro ali, não tinha mais ninguém na igreja. Parece que a mensagem foi direta pra mim. Mas é bem assim mesmo. Né? Então, eu ali vi que era Deus falando contigo. Exatamente, era o que Deus queria com a gente, comigo. Era exatamente isso. Depois disso, acho que já escutei, assim, umas 11, 12 vezes a mensagem de novo, porque... Que legal. Tem, a mente da gente, ela esquece muito rápido. Né? Então, a memória recente, né? É, então eu tenho procurado, assim, pelo menos uma vez no dia, eu tento, assim, escutar 10 minutos, nem que seja, mas que eu não deixe de escutar, porque eu preciso manter e eu tenho que tomar também, né? Porque aí eu comecei a tomar essa decisão. E aí Deus começa, né, um processo. Ah, então tu quer te livrar, né, da ira, tu vai ter que andar junto comigo? Porque não adianta só dizer, ai, Senhor, tira a ira de mim, né? Não, ele vai mandar as provações, né? E aí parece assim que depois que eu comecei, Senhor, eu em nome de Jesus, eu não quero mais esse espírito governando a minha vida, né? Amém. Aí parece assim que tudo se levanta, assim, parece não, né? Mas as coisas se levantam, assim, sim. E aí eu tenho visto que nas pequenas coisas... Senhor, eu quero ser corajoso, Deus manda a situação. Exatamente. Quero ser manso. Exatamente. Deus manda a situação. Então começou assim, situações pra pequenas dentro do lar, assim, sabe? Que eu sim. Comecei a perceber que, tipo, talvez antes eu já ia gritar, eu já ia fazer, já sair, né? Mandando ver. E aí agora, esses dias ontem mesmo, eu tive experiência com a minha menina, né? E aí... Vocês têm dois, né? Três. Então, aquilo assim serviu, assim, que eu quando eu vi, eu falei, mas eu falei tão tranquilo, coisa que eu não ia falar antigamente. Assim, né? Talvez uns 10 dias atrás, não ia falar tão calma, assim, sabe? Então, eu vejo que Deus tá fazendo essa obra, né? Que legal, né? E parte, assim, né? É interessante isso. Você fala assim, de poucos dias, né? É para encorajar, eu acho que todos que estão acompanhando o programa, né? Que aquilo que parece que nunca vai mudar, pode mudar daqui Amém. A 10 dias. É verdade. Né? Eu acho que é isso aí que é o ponto, né? Porque a gente pensa, ah, faz tanto tempo que a irmã tá na igreja e tal, e agora... Amém. Glória a Deus! Amém. Eu também sou testemunha de coisas em mim, e sou testemunha de muitos irmãos, né? Que congregam conosco lá em São Paulo, por exemplo, que a gente tem mais proximidade, né? Que também, que coisas que vinham de anos, né? E a gente diz, não, o senhor vai completar a obra, o senhor tá trabalhando, e a gente sempre na palavra, vamos abrir aqui, vamos abrir ali, vamos ler, vamos buscar, né? Que nem a Mara tava falando, daqui a pouco rompe. Amém. Daqui a pouco rompe. Claro que teve a gota d'água ali, né? Daquela experiência que você teve com Deus, né? Por isso é importante você estar nos encontros, né? Os micro-regionais, né? Amém. Sempre que puder, vai, Deus tá te oportunizando, vai, né? Organiza, pega o avião, vai para lá, ou pega o carro, se é perto,
Porque isso realmente faz a diferença. É a gota d'água, né? Isso. Você vê, naquele encontro parece que não aconteceu nada. Não, como não aconteceu nada? Tá acontecendo todo dia alguma coisa. E a gota, ele tá gotejando, e daqui a pouco transborda. E aí você tem uma experiência, tu vê, num encontro também, né? Que o espírito parece que te acha lá no meio. E você, tipo, nossa, me encontraram aqui, né? Eu não tenho onde me esconder, né? Fica sozinho, né, ali e a palavra falando com você. É bem assim, né? Verdade. E eu creio que isso aí, né, Zé, é um testemunho para encorajar quem está assistindo, né, da tua perseverança também, né, do teu posicionamento. O que que tu fala assim para os maridos, no caso, né, em relação à esposa? Amém. Então a gente vê, né, como a Mayara falou a respeito da ira, né, em relação aos temperamentos, né, nesse caso ela tem, né, mais voraz, digamos, esse espírito, né? E agora, pela misericórdia do Senhor, vem, como falou, nos encontros, vem cada encontro, aí uma palavra, a gente vai indo, e Deus vai modificando, né? Então, quando nós, esposos, né, estamos aí no encargo, né, de levar tanta palavra, né, trazer a substância, trazer a palavra para dentro de casa, a gente também, esses encontros é importante também. Porque eu vejo assim que Deus fala com todos nós, né? Eu tenho experiências assim nesses últimos encontros todos que a gente foi, né? Desde lá de Brasília, que esse ano que a gente estava lá junto, né? Depois a gente foi em São Paulo, a gente foi agora em Novo Hamburgo. Esse último Deus falou tremendamente comigo, assim, sabe? De um irmão, não foi nem a palavra apostólica, um irmão foi lá, testemunhou, né? Até falei, conversei com ele, né? Ele também é presbítero. E ele falou assim um negócio e Deus pegou e capturou minha mente, né? E eu cheguei e falei, não, opa, peraí, é por aí que eu preciso seguir, justamente para mim ver o resultado no presbitério e também dentro da minha casa, porque toda vez que a gente, como eu estava comentando antes, né, da ira da Mayara, muitas coisas que ela se irou, né, e que a gente teve problemas, foi também por causa dos meus ataques, por causa das minhas vontades, e no momento em que esses dias eu pensava, né, bah, era numa terça-feira, e terça-feira eu costumava sempre jogar, né? Jogar vôlei. Toda terça-feira, das 9 às 11, eu jogava. E foi anos assim. E sempre tinha um estouro, né? Sempre. E eu cheguei e olhei assim, não, mas espera um pouco, né? Eu preciso são 2 horas, eu tô colocando, né, força, não tô buscando, não tô com a minha família, não tô vendo a mensagem de edificação de terça-feira. Me acordando num grupo, né? Podia estar num grupo, exatamente. Então, às vezes, tinha o grupo às 7h30 e terminava às 8h30 e eu já saía paulhado para sair, né? Então, a gente vê como atrapalha. São coisas assim, era um Isaac meu. E aí eu falei, não, senhor, mas eu preciso mudar. E aí chegou um dia, né? Eu fui e abandonei. Falei, não, não vou mais. Né, até antes, hoje, devia aqui me convidar. Né? Eu falei, não vou, abandonei. Parei, né? Porque a gente precisa abandonar os nossos atos, a gente precisa entregar para o Senhor, ó, Senhor, faz o que tu quiser. Né? Não, e esse ponto, né, aí não quer dizer que tu não vá fazer uma corridinha, claro, uma caminhada, claro, um exercício físico. Não. Mas aquilo, encaixe. Exatamente. Aquilo é diferente ali, de ser um ídolo. Exatamente, né? Aquilo ali não era um. Isso é importante, porque o Zé apoia o esporte, sim. um atleta, mas né, sim, tem que ajustar. O Senhor, né? É como diz aí, vem a palavra de Mateus 6,33. Entendeu? Né? Porque é o que acontece, estava me tirando muito tempo aquilo ali, e não estava me edificando. Então foi que eu falei, não, vou parar um pouco, né? Não que eu não faça outra coisa, mas vou parar um pouco, porque isso está sendo um Isaac na minha vida, está me atrapalhando, né? Então, Deus vai ajustando, e no momento que eu ajustei, ajusta a minha casa, né? Então não tem mais aquele de estar provocando o espírito da ira, então encaixa em casa, né, a família, já, não, vamos olhar uma ministração, vamos olhar um encontro, então tu vai plantando e vai colhendo, exatamente, Deus, então, sobrenatural, vai fazendo coisa, exatamente, né? Então, em ti, nele, exatamente, né? Tudo junto. Exatamente, então esses dias eu tava assim, olhando e parado, né, e aí eu pensando, nós tava lá, né, todos nós reunidos, né, e aí essa hora eu tava lá, né, às vezes botando os demônios para fora lá, né, porque é meio competitivo, botava tudo para fora e mostrava quem realmente, né, a gente é. Então Deus assim foi trabalhando e foi me mostrando e tirando essas coisas também e ajustando na vida aí também. Bem legal. Gente, vamos falar um pouquinho sobre a intimidade, mas vamos deixar para o próximo bloco. Já voltamos aí, terceiro bloco. Quinta ao vivo.